No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda
saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar, abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar, abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar, abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar, abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar, abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mula e
uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada. A bunda raia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que
que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, eu não sabia da perna. Da balou cachoeira, abalou,
abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira
era um jogo pesado. Menino que trava em roda, saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, foice de mula e uma queixada, rabo de arraia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que trava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que trava em roda, saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, foice de mula e uma queixada, rabo de arraia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que trava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que trava em roda, saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, foice de mula e uma queixada, rabo de arraia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que trava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que trava em roda, saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, foice de mula e uma queixada, rabo de arraia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que trava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que trava em roda, saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, foice de mula e uma queixada, rabo de arraia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que trava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que trava em roda, saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, foice de mula e uma queixada, rabo de arraia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que trava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que trava em roda, saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, foice de mula e uma queixada, rabo de arraia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que trava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que trava em roda, saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, foice de mula e uma queixada, rabo de arraia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que trava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que trava em roda, saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, foice de mula e uma queixada, rabo de arraia, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que trava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que trava em roda, saía de braço quebrado
e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. Abalou cachoeira. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar. No tempo que a capoeira era um jogo pesado, menino que entrava em roda saía de braço quebrado e dava nele uma rasteira, coice de mule e uma queixada, rabo de arraio, uma benção pulada, jogava ele na calçada. Menino que entrava em roda, ele não sabia da perna, da balou cachoeira, abalou, abalou, deixa abalar.